Relaxa. Você tá pegando legal aí a lata do Tá. Wolverine. E aí, fião. Aqui quem fala é Juninho Capixaba. Tô aqui pra mostrar um pouco pra vocês o que um jogador de futebol traz pras suas viagens. E eu trouxe pra Florida Cup. Aqui é um pouquinho do meu quarto, tá meio bagunçado. Mas não liga não, é normal. Esse aqui é um videogame também pra te contrair, um amigo de quarto. Vou mostrar pra vocês. Aqui eu trouxe o casacão do Coringão. Pra não passar aquele velho frio, né? Trouxe aqui meu energético. Aqui minha santinha que vai com todo lugar comigo. Aqui é minha Bíblia Sagrada. E tem umas roupinhas pessoais também que eu sempre trago, né? Caso precise. As roupinhas do Timão. E é isso aí, galera. É um pouquinho da minha mala, tá meio bagunçada, mas só. É isso, fiel. Agora eu vou partir pro treino. Tamo junto, um abraço. Vamos conquistar vários títulos aí esse ano, em busca de 2018 melhor. Valeu.